Bom dia, galera! Tudo bem com vocês aí? Com nós aqui, tudo 100%. Estamos todo mundo bem aqui. Hoje, sabadão, né? Hoje, gente, hoje eu tô fazendo um trato aqui pra esses porcos meus aqui. Hoje eu acendi um fogo aqui e tô já fazendo uma comida pra eles aqui. Vou fazer pra semana inteira já, aproveitar e fazer de uma vez. Dá uma olhada pra vocês verem. O fogo já tá ali aceso, ó. Já tá no jeito ali, ó. Ah, eu vou tá indo na cidade buscar um tambor. Vou ir buscar um tambor para poder ir colocando essa comida aí, que os baldes que eu tenho aqui não dá, não. Aí eu vou buscar um tambor grande lá, que daí eu já faço um pouco a mais e já largo no balde aí. Beleza? Tô aqui tomando um cafezinho aqui no jeito. O Guilherme tá no rastelinho ali, tirando um pouco das folhas. Aí tamo aqui, gente. Ficar o dia inteiro aí. O povo tá... O cara vai vir aí hoje pra instalar uma torre. O cara vai vir aqui pra instalar uma torre de internet aqui no sítio. Não tem internet aqui, não pega celular, não pega nada. Aí o cara hoje, depois do almoço aí, vai tá vindo instalar uma torre aí. Pra ver se nós colocamos uma internet aqui, porque aqui não tem, não pega nada. A torre tá aqui atrás, já faz uns par de dias que eu trouxe ela aí. Aí nós vamos tá tentando montar ela hoje aí. Ó, tá aí, ó. Então vamos tá instalando ela hoje aí. Cumprimenta a galera aí. Oi. Tudo bem? Tudo bem. Você tá bem? Sim. Então tá bom. Tá pra trazer a tua garrafa? Hã? Tá pra trazer a sua garrafa? Sim. E onde ela tá lá em casa? Na geladeira. Na geladeira? Sim. Então tá bom. Olha aí, gente. Então, eu vou na cidade buscar o balde aí. Diz que é pra trazer a garrafa da Isabela. Ó, pra vocês verem aqui o fogo que tá pegando mesmo, hein? Aí, pra vocês verem. Aqui já tem alguma coisa cozinhando aí. É isso aí, gente. Vou dar um pulinho na cidade ali buscar, vamos ver se eu acho. Hoje é sábado, é difícil de achar um tambor grande. Caiba bastante trato de porco aí. Então vou na cidade ali ver se eu encontro ali, vou ver se eu acho. Beleza? Vou estar mostrando para vocês um pouco da estrada aí. Beleza? Bora lá. Pro lado de vocês aí, mas nosso lado aqui, o milho tá verde, ó. Tá quase na hora de fazer uns fritinhos de milho aí, ó. Isso se o dono não pegar a gente antes, né? Não dá pra mexer nas coisas dos outros não, né, gente? Mas já tá na hora de fazer um frito aí, ó. Pra cá os milho aqui tá tudo verde. Sei pro lado de vocês aí, comenta aí. Tem milho pra esse lado aí, aqui tá no jeito. Aí, galera, já cheguei de volta aqui no sítio. Mostrar pra vocês que o tambor aí que eu busquei lá na cidade. Já aproveitei também pra encher o pneu da carrinhola, tava murcho. Aí pra vocês, trouxe esse pezinho de hortelã aqui, ó, tava lá em casa. Eu vou plantar ele ali no local, ali perto da caixa d'água na horta. Aí a carrinhola já tá com o pneu cheio também aí, ó. Tava com o pneu murcho. Esse aqui foi o tambor que eu peguei lá na cidade. Aí pra vocês verem aí, ó. Ele é de 120 litros. Olha o preço aí, ó. É caro. Eu acho, né? Mas vai fazer o quê? Não tem outro jeito, né? Tem que ter isso aí pra colocar as lavagens do bicho aqui, senão
Nos baldes aí não dá certo, não. Olha aí, gente. Ele é novinho, ó, nunca foi usado, não. Ó. Aonde eu compro ali, o cara vende uns baldes ali. Tem bastante desses tamborzinhos aí. Tem grande, tem pequeno, tem maior do que esse aqui. Aí ele vende usado, vende novo, tudo quanto é jeito aí. E esse aqui nunca foi usado, é zero. Aí, galera. Piazada já estão ali, ó. Instalando o começo da torre aí. Deixa eu estar aqui ainda. Daqui a pouco aí já estão montando a danada aí. Olha aí, galera, o jeito que tá ficando aí, ó. O rango dos porcos aí, ó. Ficando no jeito aí, ó. Olha aí, galera. Primeiro tacho aí tá de comida para os porcos aí. Já tá aqui, ó. Ficou um trato muito bom. Vai dar para uns par de dias aí. E o outro tá aqui pulando aqui, ó. O outro já tá quase pronto também. Esperar mais um pouquinho. Mas já tá aí fervendo. Ô, galera. Mostrar para vocês aqui. O rapaz já instalou a torre aqui. Já tá no lugar. Agora, segunda-feira, eu vou lá para fazer os documentos lá para instalar, para vir instalar a internet. Olha aí para vocês verem, ó. Ele colocou esses palanques de concreto aí, ó, para segurar a torre, ó. Tá instalada no local aí, só esperar a antena de internet. Aqui não pega, igual eu falei, gente, que não pega nem celular aqui, então nós estamos apanhando por causa disso. Aí para vocês verem, ó. Ficou no jeito, colocou um palanquinho aqui, com dois fios de arame. Tem outro lá, ó. Tem outro ali, ó. E o outro ficou lá no meio da bananeira lá. Não sei se vai dar para vocês verem aí. O outro tá ali, ó.
Então é isso aí. A torre está no local. Só aguardar a instalação da internet. Então é isso aí, galera. Esse aí foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. E não esqueça de se inscrever no canal. Você que gosta dos conteúdos aí, se inscreve no canal aí. Para estar fortalecendo o canal aí, beleza, gente? Até o próximo vídeo. Fui!